La productora Carmen Armendáriz confirmou recentemente que a Tala Sarmiento foi sua opção para formar parte de Intrusos, programa de Televisa que quer competir com o Ventaneando. Sin embargo, Sarmiento deixou claro que não aceitou a proposta, incluso deu sua versão de la entrevista com Javier Poza, para seu programa em rede ou Fórmula. Carmen me lama um domingo 6 de maio y me dijo que tenía um projeto. Nos vimos, me habló del projeto e y me dijo que quienes eran los candidatos, contó. La candidatora também dijo que tuvo que tomar una decisão muito rápida y que había cosas que no era de sua preferência, porque quando se salió de Ventaneando, fue para tener la posibilidad de hacer outras cosas, mas entrar Intrusos era ser exactamente lo mismo. Também revelou que Televisa lhe ofereceu algo realmente baixo como pago. A raiz de isto, se generaram muitos rumores que colocaram a la candidatora como uma diva que pedia muito dinheiro. Sé lo que valgo, tengo mucho tiempo en la TV. Me parece muito sucio que se manejem a ser as coisas em los medios. Eu não tenho por que dar-lhe contas a nadie de lo que gano, dijo. Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Puedes disponer do dinheiro em menos de 10. www.premo.mx.